você conscientizando as pessoas que têm essa doença, elas combatem. E o combate é só evitar. Então, através de você evitar comer coisas derivadas da cevada, da aveia, do trigo, né? Essa alimentação, você controlando isso, você sabendo que tem, você melhora a qualidade de vida das pessoas. Aqui na